Pourquoi un mot existe? D'accord, ma vision des Ibsen. C'est ma vision des films qui éclatent la tête. Ma vision des films. Aí, claro, aí, gente. De onde é que estou com o tal aí, tá? De onde é que estou? Vocês colocam aí, gente. Vou ter que ir mesmo, mas vou ter que ir.